responde de volta. O quê, A meu? comunidade, a comunidade fez um. Por isso é que é fixe, ele responde. Ele fez um Instagram. Meu Deus. Houve um gajo que fez um Instagram dos fails dele e da estupidez dele. Sim, é Estás a ver? Tipo memes dele. Epá, isso é tão mauzinho. E sabes o que é que ele disse? Ah, tira isso abaixo, não, eu vou ao tribunal. Não, Ainda está ainda hoje à está hoje à espera. espera. Mano, ele foi à polícia. E aí, a polícia mandou-lhe a merda. Eu disse que queria fazer a queixa porque alguém tinha feito um Instagram a gozar com ele. E a Ninguém. polícia mandou-lhe a merda. É claro que não aconteceu. Mano, até vocês já mulheres, velho. Epá. É assim, eu tenho muitos primos, mas é o mais retardado que eu já vi até hoje. Ué, what the fuck? Vou transportar uma bomba de antimatéria. Porque acho que muito está tudo a morrer e vões e tudo e mais alguma coisa, e a chuva a andar com o tempo para trás, acho que a malta não é precisa de bombas de antimatéria. Antimatéria, atómicas. Não é uma bomba. Espera lá, a cena de estás a transferir essas bombas são mais tipo energy reactors. Como sabes, precisam de cena nuclear. Sim, mas isto não é nuclear, porque isto é antimatéria. Sim, é uma bomba, é mesmo anti-matter bomb. Portanto, quer dizer, ainda vai causar alguma moçazinha. Filha da puta! Não sei se carrega isto no caminhão, se carrega isto às costas. Não, mano, manda isso para o chão e vai porta com o carro por cima. Devia de ser bonito o resultado. É que eu vou por para favor. Mountain Knox City agora. Eu vou para Mountain Knox City agora. Deixa lá ver. O que é que vai sair daqui? It's an anti-matter bomb. Uma melamita scanner. Eu se calhar devia ter feito uma moto. Mas pronto, é na boa. Isto a partir de agora deve de correr mesmo bem. Look at you in that melamita scara, fuck you! Meu Deus. La la. Espera aí, agora que eu estou a subir. Ulala? Uai? Omelete ao fromage? Isso a vaca galhão. Pronto, ok. Na boa. Isso a vaca galhão, what the fuck? Nunca tinha ouvido essa. Really? Casino. Eu sou full of shit. É a primeira vez que estou a ouvir essa. Isso a vaca galhão. Como tu papel, isso a vaca galhão. Francês é uma língua como a opinião. Francês é uma língua? It is. Oh, francês dizem que sim. Omeleto tetos. Morir e viver. É. Não está ninguém. Continuar a mandar. Melamita scanner! Claro que um gajo vai passar num campo cheio de mulas. Não encontras mesmo é vacas, mas não precisas ir muito longe, fores ali a Lisboa. Tipo... Não, há mulas. Ah, queres mesmo mulas? Ou tu fores ali ao Lidl, é o que não falta. Tipo, assim empacotado em carne e caralho. I see you driving down now with the girl I love and I'm like
Fuck you. Estou fodido, foda-se. Peraí, este acampamento de mules é bué da grande, meu Deus. É fácil, de carro e atropela toda a gente. Qual é a parte do... estes gajos dão tiros que te escapou quando passaste por aqui? Qual? Estes manos têm armas, tipo, estes gajos dão tiros na malta. Estou aí para Mountain Noxir, lá no meio das montanhas. Mais nada. Esse cara é do gênio, esse cara é foda. Então, o que estás a fazer, caralho? O Bitcoin está a descer agora como caralho, já é o ano novo. Ah, foi. Estou aí. A Sweet Anita, não? Acho que eu acabo. Acho que não eras o único. Não, consigo logo desde o início do jogo ficar com o Infinite Magic Glitch. Bati. Já consigo começar o primeiro God of War com o Infinite Magic Glitch. O Infinite Vernhanha. Called you a shit here. São maneiras de chegar ao jogo. Claro que não, já passei o jogo à boia de atrás várias vezes, porque é que não posso agora começar com glitches? Porque não? Isso é imoral. O quê? Porque o quê? É imoral. Ah. Why the fuck are you talking about moral? É pessoas como tu que dão um má fama ao jogo. E porquê é que não são os jogos que dão má fama a pessoas como ele? E depois, exato. Porque é que, yeah, porque é que começou os jogos de tomar fama a pessoas como ele? Está com vontade de ter uma fama. Casino. Espera aí, que eu consegui, acho eu. Espera aí. Foda-se! Mais nada. É o quê? É o quê? Ir às nalgas ao Macedo. Não, quer que perguntaram? Ah, pá, really? Está a dizer que tu tens má fama porque estás a jogar God of War enquanto ele está a jogar um jogo de entregar pizzas. Eu não estou a entregar pizzas, meu. Um infame este cara. Why are you like that? Ninguém joga essa merda. Desinstala isso e queima a PlayStation. Eu não estou a entregar pizzas. You fucking milamitas cana. Sério que eu a partir daqui vou ter que ir a pé. Bom, a tua bichana está preocupada, mas... Sim, realmente subir as montanhas era muito mais rápido. Recebi um like pela minha zipline. Não sei, de quantos likes tiveste tu neste jogo? Hã? Aposto que não eras uma puta dos likes. Pois não. João. Aprendi um jogo sobre o mundo em que um gajo que trabalha na Domino's é das pessoas mais famosas do mundo. E recebe likes com dinheiro. Foda-se.
Kojima, já morreu. Não, puto, e acredita que eu e tu e o André vamos primeiro com o Kojima, quase certeza. Ó João. Oi. Acho que é que vai acontecer daqui a 1 hora e 48 minutos? Ei, eu vou-te dar um murro na boca deste, diz lá. Fim do mundo. É o quê? Ele está a dizer que é o fim do mundo. E tu, estás a dizer que é o quê? Eu vou-te dar um murro na boca. Porquê? Diz lá, puto. Vou fazer Dokkan Awaken ao Jiren. Ei, ó Kazin, vai para o caralho. A sério, o evento vai dar fácil de fazer. Por cima, com dois Gokus, morre logo. Estou a levar o lendário, que tu também tens. Estou a levar o... o Goku, que se transforma várias vezes em combate, como tu tens. Vou levar o Gogeta, que tu tens. Então faz uma cena. Manda-me, só a favor, um print da tua full party para eu fazer esse evento. Eu não mandava cá vendido. Kazin é um fofo, não é como tu, que és uma puta vendida. Uma puta vendida, puta. Porquê a redundância? Uma puta vendida. Ya, realmente. Puta vendida. Realmente uma puta vendida, tio. Vou pôr aqui o vídeo outra vez. Não vou falar porquê. Não vou, não. Quem é que está falando não vou, não? Tu. Epá. Why don't you? Go fuck yourself. Eu estou à espera que ganhe o bónus para receber 14 tokens e tá feito. My god. É, o bónus faz reset set em cada 7 horas. Já vem quanto? 1 hora e 30, vê lá. Pra. Why? What? What the fuck is that shit? Tô. Puto, tens aí uma gata para aturar, portanto. Já te mandei, João. Recebi. Acusa de recepção. Atenção que o Janepa só está aí só para levar porrada, porque... É tanque. Estás a algum tanque? Não é de ser tanque. Ele é o que leva mais damage. Eu levo porque... eu quero ticar menos 50% de vida para os dois Gokus se transformarem em Ultra Instinct. Ok. Se encontrares alguém que tiver a carta do Goku, aproveitas assim também. Fico com 3. E aí, tenho mana infinita agora! Sabe, tens para todo lado, meu Deus. E aí, não morri? Quem foi o caralho que descobriu isto, meu Deus? Isso também não foi muita foda. Também vou ter que fazer o glitch das Infinite Red Orbs, mas isso é quando tiver os challenges. Oh, ainda bem que está já aqui um save. Mas esta paisagem no meio das montanhas, por acaso, no jogo está muito fixe. Não está. Isso é uma gorrola de merda. Porquê que tu és assim? Porquê que tens tanto ódio? Sem boas músicas à Metal Gear Solid. Mountain Knox City, UCA 41057 Distribution Center. There
Foda-se, alcatrão. Nice. Um ukulele. Queres um ukulele? Não, já. Tens um ukulele? Encontrei agora. Aí é com cara. Ah não, parecia. Foda-se, parecia 2400 de Kyrel. Thank you, Sam Port Bridges. Ah, que este também está falhado. Welcome, é um bocado pindérico. Acho que era uma bomba de antimatéria. Delivery complete. Displaying performance evaluation. The hell do you think you're doing, Bridges? That network you're building is carrying some nasty stuff. Stuff nobody would want anywhere near them. I thought you people would have figured that out by now. We want no part of your chiral network or the UCA. That voice. Is that you, Mama? You hit your head there, Mama? I'm not yours, and yours is no kind of mother. All right. Enough games, Mama. City is telling you and the UCA to take a hike. You people keep doing what you're doing, and you're gonna put us right back on the road to the Death Stranding. We didn't ask for you to come and tell us how to live our lives. We'll decide that for ourselves, thank you very much. All we want from you is the occasional delivery. Nothing else. So you speak for the city? That's right. I'm in charge. The name's Lachna. Lachna? Hold up, I need to talk to you. You're a technician, right? Look, go home and don't come back. Listen to me, damn it. I need your help. Well, we don't need yours, Bridges. You're only making things worse. You can da bitch. Yeah. Yeah, yeah. Sorry you had to deal with that, Sam. She's the boss over there, and she's not afraid to lay down the law. Her, and we need her people. We've lost too many others as it is. Without Mountain Knot City, the Chiral Network and the UCA will never be complete. What now? So, here's the thing. There's the internet that I'm at. Lachna is Mama's twin sister. Former Bridges 1. Second group, just like Mama. Mama's not her real name, of course. That'd be Malingan. Both have dooms and both are scientific geniuses. Mama's primary field of expertise is applied physics. Lachna's is theoretical. Mama designed the Cupid hardware. Lachna, the software. They said they could converse over any distance. Said they had a special bond that led them. I don't know how that's possible, but I'll tell you this. There wouldn't be a chiral network without them. They were so close that some said they were like one person in two bodies. Might be why they were able to develop the Cupid. But they had a falling out after Malingan's accident. Lachna left Bridges and cut off all contact with us. I don't know what happened between them. But if we don't bring Lachna around, our plans to make America whole again are finished. Not that I'm asking you to stick your nose in their personal business. Though if you did, it might help us figure out how to bring Lachna around. Which would be great, because our plans to make America whole again are finished without her. In the meantime, if you've got any bright ideas, feel free to give them a shot. Oh, shit. A sério, este filho da puta está-me a pedir outra pizza. Ai, eu não ando a entregar pizzas. Foda.
Você. Fode-te! Você de. As letras todas, FDD! O que é um FDD? Ei, nem sequer posso fazer rest, meu. Ei, a grande das filhas da puta. Não sei, porquê é que tu és assim? Porque esse jogo é maravilhoso. Pois é. Por isso é que eu não percebo porquê é que tu és assim. Fala comigo. É uma obra-prima. Fala comigo. Talk to me. Why you like that? Agora falando a sério, não curtiste mesmo nada do jogo? Não. Do jogo, não. A história sim, o jogo é uma valente poia de merda. Qualquer outra pessoa que fosse à Sony dizer, olha, ou qualquer outro publisher dizer, olha, está aqui este jogo, quero fazer. Mano, eles riam-se a tua cara e batiam-te com a cadeira na cabeça. Acredito, o nome Kojima está a pesar bastante. Agora vai ser foda fazer isto, que tenho que fazer as autoestradas todas outra vez, ó, cara. Outra vez ou reparar? Não, não é reparar, é reconstruir. É que a gaja nesse cam deu network, meu. Yeah. Mas que grande vaca. Como é que eu vou agora ganhar a confiança destes gajos daqui? Porque a gaja deu-me um grande fuck you, disse mesmo, ai tal, foda, tipo irmã gêmea da mama e tal. Agora tens de comentar a amizade dessas. Yeah, mas é como? Pedidos. Não tenho entregas. Ok, deve ter entregas para aqui, mas não ainda. Sendo que eu nem sequer posso aceder a estas casas aqui na zona, enquanto não abrir mesmo Mount City. Aconselhas que é? Moto a vir para aqui ou carro? Nem um nem outro, os dois? Okay. Os dois são bons. É só mesmo Charles Kahn. Tens de ter cuidado a fazer aí as pontes, tens aí aquela parte que o pau estava a falar. Pessoal, tens aí bué de curvas de zigzags um perto do outro. Pouco ponto e o pessoal mete na brincadeira e mete aí um boost ao caralho. É que eu não queria mesmo nada, estar a gastar materiais tipo à toa só para fazer tipo a autoestrada. E ia estar a gastar materiais do zero, porque isto não está na rede. Foda-se, 1050 de Chiral Crystals. Está a ver que eu tenho 5000 e tal, mas não vou estar a gastar tanto de Chiral Crystals, ando a brincar, ok.
certeza que me desperta. Já fiz os dois troféus mais fodidos com a... com a mana infinita. Cheater. Tinha que fazer um combo de 200 hits. Não. O glitch do trovão arranjou isso. Cheater. No funny. Casin da cheater. Ei, eu joguei isto na altura onde não havia troféus, ok? No funny. Os cheats não... Não é shit, são falhas do jogo, é glitches. É a mesma coisa. Como é que é a mesma coisa? You are the shit. You are the shitaru. Hey, really? Hey, you heard us? Hey, hey. Sad. Filha da puta. Ui, ainda por cima foi heavy rain logo. Também tenho pena eles não terem aqui os príncipes para ajudar. Eu também já estava a jogar isso. Por acaso, acho que é daquelas cenas que eles deviam meter, honestamente. Era uma boa aquisição. Tu fora aqui na PS não, até. É pá, tu tens um fetiche pela chavala, que é que vai ganhar? Claro que sim, é boa. Também seria se não tiver. Eu acho que se a chavala descobre isso, foge do torrão para cá. Pá, não precisa. Eu vou ficar um saltinho.
Mas pode bazar. Não, tu ias querer guardá-la, acredita. Pá, assim, se é isso que ela quer ouvir, e é isso que eu digo. Uma mulher daquelas, tipo... qualquer homem ia gostar de ter ao lado. Já acho que foi um bom inteligente a meter este shelter aqui, por acaso. A malta de vez em quando mete os shelters muito bem. É que este está mesmo num bom sítio, meu. Tá, tipo, tu sais do North Distribution Center, né? Para ir para o Mountain North Center. O sítio lá, ok, é aquilo. E este está, tipo, mesmo colocado mesmo antes da subida das montanhas e do rio. Para descansares e o caraças. Portanto, é mesmo conveniente à subida e à descida. Tanto que se fores a subir, o que não falta ali são logo BTs. Já para não falar que se vieres de carro, pronto, recuperas a bateria, não é? E reparas logo o carro também. Ah, é. Aqui mais um memory chip. Perdão. Ah não, há um save ali. What the fuck, meu? A Shinoca divorciou-se do outro. A quê? A Shinoca divorciou-se do outro. Quem é a Shinoca? A Chiral Artist. A japonesa. Que a mãe não a deixava estar com o gajo e não sei o quê. Tragédia. Ah, eu leio sempre os e-mails. Foda-se, puto. Já é a mínima ideia. Mas... não me lembro como é que ela se chama. Deixa lá ordinário, lembra? E esperei sinceramente que eles os dois morressem. Atropelados por uma manada de BT. Ela diz que chegou à casa da mãe. Fez o caminho sozinho. Ah, sim, porque eu não levava outra vez, deixa. E a Google.
Caralho, o homem acabou de nadar quase 1 km, caralho. O que é que acontece se um gajo neste jogo não tomar banho durante muito tempo? Ficas sem stamina e não consegues correr. Tomar banho? Então, mas espera aí, eu posso dormir e beber Monster, tipo... What? Yeah, Monster vai-te dar aqueles 10% só. 15% e acabou. 15 ou 20, não, mano. Mas que é 20. Podes dormir e beber um Monster, sim, o Monster vai dar-te aqueles 20% durante 10 minutos. Depois acabou, ficas sem stamina outra vez. My God. Bom, vou varrer aqui um acampamentozinho no instante. Não há snipers neste jogo. Que eu saiba, não. Já fiz merda. Também tens aqui o Crazy Taxi, pá, dos jogos que um gajo não joga bem. Altered Beast. E também está aqui um jogo que eu gostava bem de jogar na altura, que era o Tron, da Disney. Não sabia se o jogo era bom. Aquela merda não sai dentro do carro. Calma, seja uma sede. Já estar a jogar num jogo que não há pausa e ficar sem bateria não é muito agradável. I see you. What the fuck, que merda de dificuldade é essa? É seguir o impossible. Ah!
Parece, é sempre bom, claro. Perdão. Epa, que é isso? Exatamente. O homem parecia estar em sofrimento agora. Foda-se, é um acampamento bem fedido para mandar abaixo, bem fedido. Fui um bocadinho à rasca, mas nada demais. E para não ter nada dentro dos contentores. Carga-me a tita nos Thank you.
Começar a chover outra vez. Nice. Foi o que tu disseste? Tu disseste nice? Estás lá, até se fosses pó caralho. É, mano, a chuva é possível. Não chover na plantação. E yeah, plantações de BTs e... Ok, not bad, uma assault rifle nível 3. Atenção com as balas, não? Yes, I know. No, you don't. Yes, I do.
crisis, I suppose I should look after it. Assuming that's all right with you. I'm, sure she would have appreciated the gesture, Sam. Thank you for your contribution. No, no, no. Uma merda, como é que eu vou ver o que é que tem entregas ou não para Mount Nox City? Diz? Como é que eu vou ver o que é que tem entregas ou não para Mount Nox City? É que eu preciso de levelar o nível da gaja para poder fazer missões para ela. Pá, tu tens 3 zonas que levam. Tem quests para determinadas zonas? Deixa eu ver. Espera-se aí uma peça zona. Somente já vem.